Primeiro acesso ao módulo educacional do SUAP. O SUAP é o Sistema de Gestão Acadêmica utilizado pela ENAP e tem o objetivo de facilitar o processo de aprendizagem e interação entre alunos, professores e coordenadores de curso. Se você é professor e está utilizando o SUAP pela primeira vez, veja qual procedimento a ser realizado para acessar o sistema. Digite em seu navegador o endereço eletrônico suap.enap.gov.br. Clique em Deseja recuperar ou cadastrar uma senha? Nesta tela você deverá informar o número do seu CPF e nos campos Matrícula e CPF. Em seguida, marque o campo do CAPTCHA e clique em Enviar. Você receberá uma mensagem em seu endereço de e-mail cadastrado pela ENAP. Esse e-mail irá direcionar para uma tela, onde você deve criar uma senha seguindo as orientações fornecidas. Após confirmar a senha, preencha o CAPTCHA e clique em Enviar. O sistema irá registrar sua senha e você estará apto a utilizar as funções disponíveis para o seu perfil. E se eu precisar trocar a minha senha? Nesse caso, você deve clicar no link Deseja recuperar ou cadastrar uma senha? E seguir os passos já explicados. Funcionalidades da tela inicial. Ao acessar o SUAP, você visualizará a tela inicial do sistema. Ela possui diversas informações úteis e menus de atalho que facilitam a navegação do usuário. Na área branca da tela estão os atalhos para as funções mais comuns do sistema. Calendário administrativo, com o registro de todos os feriados oficiais. Ensino, espaço com informações sobre os diários dos cursos que você irá ministrar. Uma forma rápida de achar o que você procura é usar o sistema de busca, localizado à esquerda da tela. Basta digitar a palavra da função para o menu correspondente aparecer abaixo. Por exemplo, ao digitar a palavra diário, o sistema mostra a função Diário da Turma. Assim, fica mais fácil encontrar as ferramentas disponíveis no SUAP. Sempre que você quiser voltar para a página inicial, clique no link Início para retornar para a tela principal do SUAP. O próximo vídeo detalhará as funcionalidades do Diário de Turma. Não deixe de assistir!